Bom dia. Então, eu tenho o prazer de apresentar mais uma das caras novas desse nosso programa. Novas? Novas, é. No programa. Assim, cronologicamente não tão nova, porque eu tenho o prazer especial de apresentar um ex-professor meu, né? O Carlos Nehab foi meu professor no primeiro ano de engenharia no IME, em 1971. Portanto, há quase 50 anos atrás. Isso dá uma ideia da experiência dele em ensino, na verdade, em todos os níveis. No nível superior, mas mais recentemente ele tem trabalhado mais no ensino básico, e eu tenho certeza que ele vai passar coisas muito interessantes aí para vocês. Eu tenho o prazer de além do Nehab, ter tido aqui no programa o Morgado também, que foi meu professor no vestibular. Então, no ano eu tive o Morgado como professor, no ano seguinte o Nehab. E tem o Branco, que é seu colega. E temos o... Todo mundo se conhece, assim, na panelinha. Tem o Branco, que conhece, e os outros são ex-alunos, né? Quer dizer, o Ledo foi aluno aqui do nosso programa, Marcos Paulo foi aluno aqui do nosso programa, e o Luciano foi egresso aí das atividades de Olimpíada, então foi aluno aí de todos nós. Então tem um grafo de relacionamento interessante aí para vocês fazerem. Bem, gente, bom dia para todos. Eu quero agradecer, em especial, a presença da turma que está em outros lugares do país. Eu tenho ramo familiar no Norte, no Amazonas e no Pará, então vou dar uma de jogador de futebol, um abraço especial para os meus conterrâneos, né? Nós hoje vamos trabalhar com um assunto que a história de como surgiu foi engraçada, né? O Eduardo Wagner me chamou, me convidou para dar aula nesse programa. Eu ofereci a ele 4 temas, mas o Eduardo Wagner ouviu, achou os temas super interessantes, mas desde o primeiro momento que ele me chamou, ele já sabia exatamente o que ele queria que eu fizesse. Como eu o conheço há apenas 30 e lá vai burdoada anos, esperei, ele achou legal. Nehab, mas eu quero que você dê um curso de planilha, dê aula de planilha, introdução à planilha. Então, a partir daí, eu começo a ter dúvidas se o Eduardo Wagner gosta de mim. Bom, primeira dificuldade que eu tive com esse desafio foi a seguinte. Eu não sei a proficiência que vocês, em geral, têm nessa ferramenta. Essa é a primeira dificuldade. Eu também não sei se aquelas pessoas que nunca usaram planilha não fizeram porque não gostam, porque não tiveram oportunidade ou porque não têm eventualmente um computador disponível para essa facilidade. Mas, por outro lado, dar uma palestra sobre esse assunto, como a gente é professor, a gente sabe que a gente tem que tentar fazer um meio de campo entre aqueles que conhecem pouco um determinado assunto e, de alguma maneira, motivar aqueles que já têm um conhecimento para também não ficar uma aula maçante. Então, eu tentei encontrar um ponto de equilíbrio que vocês é que vão poder dizer se eu fui bem-sucedido ou não ao final da aula. Com relação a qual é o tipo de planilha que a gente vai usar, por uma questão ideológica, nós vamos usar a planilha Calc, que cá está, que é o pacote LibreOffice. Se alguém quiser conhecer a história do software livre no Brasil, é mais do que uma história, é uma novela. É uma novela por conta, naturalmente, de forças que não querem que o software livre se dissemine no mundo, naturalmente, né? Então, o LibreOffice acabou sendo a planilha escolhida, é a mais usada hoje, e ela teve vários nomes anteriores, que, no fundo, é tudo a mesma coisa. Então, LibreOffice é um pacote que tem os softwares usuais que a gente utiliza,
e nós vamos usar a planilha Calc. Agora, é lógico, eu, por razões profissionais, eu tenho muito o uso da planilha Excel, por conta dos meus clientes. E quando você abre um arquivo da planilha Calc no Excel, 90% dá certo. Mas tem aí, na faixa de 10%, que o Excel não entende o Calc. Ou porque não tem aquele recurso específico do Calc, ou porque não entende mesmo. E o vice-versa. 90% das planilhas de Excel, salvas como Excel, que você abre no Calc, também funcionam normalmente, sem nenhuma dificuldade. Tem lá uma meia dúzia de situações que o Calc se perde ou o Calc também não tem o determinado tipo de recurso. Então, eu acho que para 90%, isso é minha experiência de uso desse software desde que ele surgiu. Porque quando a gente fala hoje em Excel, em Calc, a gente não pode esquecer uma coisa no mínimo curiosa: a minha idade. Eu sou exatamente 5 dias mais moço que o ENIAC. Alguém sabe o que é o ENIAC? O ENIAC foi aquela coisa que mereceu o nome de primeiro computador do mundo. É. O ENIAC. É. Então, eu sou 5 dias... Pera lá, não. Eu sou 5 dias mais moço que o ENIAC. Exatamente. Eu nasci no dia 20 de fevereiro e o ENIAC nasceu no dia 15. E eu, e também o Paulo, embora seja um broto perto de mim, usamos computadores que vocês não acreditariam que existiam, né? Então, quando a gente fala em uso de planilha, tudo começou lá no VisiCalc para vender computador, blá, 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 blá. Hoje a gente tem computadores com uma capacidade de memória assombrosa e planilhas com recursos idealmente assombrosos. Antigamente, a sua planilha era uma única tela. Você não tinha várias abas nas planilhas. Quando isso surgiu, foi uma coisa sensacional. Então, hoje a gente tem recursos numa planilha que, se alguém me perguntar, Nehab, você tem 4 produtos, você só pode escolher um. Aí os 4 produtos que o cara me oferece é um gerenciador de banco de dados, um processador de textos, um software de apresentação ou uma planilha. Qual que eu escolho? Nem pisco. Planilha. Por quê? Eu posso fazer apresentação com planilha. Mal ou bem, eu posso editar numa planilha. Uma célula de uma planilha hoje cabe 32K caracteres. Então, se eu tiver que escolher... E tem 1 milhão de linhas. Então, se eu tiver que cruzar dados, que normalmente se faria em bancos de dados, a última versão do Excel, por exemplo, já tem correlação entre tabelas. Então, eu considero esse produto a coisa mais genial inventada em termos de ferramenta de uso geral. E como é que a gente vai trabalhar esse material aqui durante essa nossa hora? Nós vamos fazer o seguinte. Eu escolhi 4 recursos para a gente abordar com o seguinte objetivo. São 4 recursos simples, mas com o poder de criar situações adequadas ao nosso cotidiano de professor quase infinita. Então, ao invés de ensinar coisas complicadas, não, vamos ensinar coisas úteis e simples. Então, os recursos que eu vou abordar são, primeiro, fundamental, condicional, ok? Condicional é uma coisa que nós vamos abordar. Outra coisa que nós vamos abordar, deixa eu pegar minha cola para ver a ordem que eu os coloquei. Nós vamos abordar um recurso chamado atingir metas, que é extremamente útil. Vamos também trabalhar com um recurso que, na verdade, é do Calc, que a gente chama de operações múltiplas. E vamos trabalhar com uma coisa que a gente chama de procura vertical. É uma função de qualquer planilha
que é PROC, conhecida na intimidade por PROC V. Ok? Muito bem. Nós não vamos ter tempo de trabalhar com gráficos, mas eu queria perder um minuto de papo aqui para falar sobre gráficos. Se alguém, há 10 anos atrás, talvez 15, me perguntasse, você usaria gráficos para dar aula de planilha no ensino médio ou no ensino básico? Eu diria com toda certeza, porque é um software simples, de acesso rápido, fácil, e eu consigo fazer o gráfico de qualquer função, das funções convencionais que a gente ensina para as crianças. Agora, se você me perguntar hoje se eu usaria a ferramenta planilha para ensinar gráficos, eu diria, só se eu não tiver outra. Porque existem várias ferramentas infinitamente superiores e mais imediatas no acesso ao aluno para você ensinar gráficos. Então, quem tem um GeoGebra não vai ensinar gráficos usando planilha. Quem desce na sua máquina um software chamado Graph, G-R-A-P-H, que é gratuito, não vai usar a planilha para fazer gráficos. E por aí vai. Então, embora eu fique um pouco triste por não dar tempo da gente abordar gráficos, porque existe uma única situação onde eu acho gráficos importantes. É quando a gente tem um conjunto de pares de pontos e eu quero tentar inferir o comportamento de uma variável com relação a outra. Aí é legal você, na planilha, fazer um tratamento estatístico com essas informações. Aí, nesse momento, é ótimo a planilha ter gráficos. Agora, tirando essas situações, mostrar gráfico de y igual a x2 na planilha, hoje, faz nenhum sentido. Okay? Pode ser usado, se você não tiver outra ferramenta, mas não faz nenhum sentido. Então, se der tempo, eu vou apresentar um gráfico que a gente chama de XY nas planilhas, em geral tem esse nome, gráfico de dispersão, que é o gráfico matemático da gente, né? É gráfico XY, porque uma das colunas de dados a gente funciona como variável X, a outra coluna de dados a gente funciona como variável Y, e aí você traça o gráfico de uma função onde, na verdade, o domínio é só um conjunto finito de pontos, né? De valores, mas você quer saber o comportamento estatístico daquela relação. Então, vamos lá. Primeira coisa importante que eu quero mostrar é o seguinte. Quem eventualmente ainda não entrou no site, digita isso, que você já vai logo para janeiro de 2019. Tá? Veja bem, eu estou mencionando essas informações mais para os colegas que não estão presentes aqui no IMPA, que eventualmente não tenham tido acesso ao material, ok? O que que nós fizemos? Eu gerei dezenas de arquivos e coloquei no Google Drive com um link para vocês terem acesso. Por quê? Num primeiro momento, eu não quis onerar a área de ensino do IMPA, nem sujar a página do IMPA com 500 arquivos para você ficar clicando um por um. Então, já negociei com o responsável pela área, a gente vai fazer isso num segundo momento, mas pelo menos durante uns 30 dias, nós vamos deixar dessa forma e depois migra para o servidor do IMPA. Então, quando você entra nesse link, onde tem lá as informações sobre janeiro de 2019, aqui você tem material didático, ok? Muito bem, lá embaixo, uso de planilhas. Quando você clica aqui, abre um pequeno texto que diz, no primeiro link, com o objetivo de oferecer material, blá, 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 clique nesse link. E nesse link você tem dezenas de arquivos, 30 e sei lá quantos, dos mais variados tipos. Por exemplo, tem a BNCC, tem manual da Microsoft de uso de determinado recurso numa planilha. Tem planilhas que eu construí, tem textos, tem 3 dissertações de mestrado do Prof. Mate de alunos que fizeram trabalhos envolvendo o uso de planilha no ensino médio, onde são interessantes para vocês darem uma folheada
porque lá tem ideias ricas e muito interessantes de serem aproveitadas. Então, tem muito material para vocês olharem, tá? E tem as planilhas, tanto planilha com extensão ODS, que seriam as planilhas do Calc, como as planilhas com extensão XLS ou XLSX, que seriam as planilhas do Excel. Tá ok? Eu não vou trabalhar, evidentemente, remotamente, porque eu tenho aqui uma pasta no meu computador com esses arquivos. Tá ok? Então, eu só fiz isso para mostrar a vocês como é que a gente chega lá. Esse link ele não estava funcionando há 3 dias atrás, porque geraram através de um PDF e houve um problema. Aí nós mudamos, trabalhamos pelo WordPress, geramos uma página da internet, passou a funcionar. Então, todos têm facilidade agora de ter acesso a esse link, tá ok? Muito bem. Nós vamos começar fazendo uma pseudo-brincadeira no quadro que está um pouco prejudicada pelo que eu comentei. Eu não sei o número de pessoas que têm computador. Então, fica muito desconfortável, né? Um espichando o pescoço para ver a coisa do lado do outro, etc. Mas eu vou fazer algumas brincadeiras no quadro que eu replico depois na planilha, ou seja, no computador. Aí vocês podem assistir pela tela o que eu estarei fazendo no computador. Mas eu quero lançar algumas ideias, porque a minha estratégia vai ser a seguinte. Para quem não sabe nada de planilha, eu acredito que em 15 minutos eu ensino o suficiente para ele entender os 4 recursos que eu quero abordar. Claro que quem trabalha com planilha há 30 anos tem uma experiência. Quem trabalha com planilha há 7 dias tem outra. E a gente não ganha experiência em 7 dias. A gente precisa usar, tomar a cacetada da ferramenta até chegar ao nível de proficiência que nos deixe confortável. Tá ok? Então vamos lá. Nós vamos brincar, ok? Brincar. Então eu vou imaginar o seguinte, uma planilha é um jogo de batalha naval. Né? Quem já lembra de batalha naval sabe que a gente tem um treco mais ou menos assim. Né? Então nós temos um quadriculado onde cada célula, eu não vou ficar desenhando aqui as células, porque isso aí vai ser muito moroso e chato, cada célula recebe um endereço, o nome dela, que é exatamente como a gente faz na batalha naval, ou seja, o cruzamento de uma coluna com o cruzamento de uma linha. Então, qual é o apelido desta célula? Ah, o nome dessa célula é A1. E assim por diante, tá ok? A gente pode digitar vários tipos de informação numa célula de qualquer planilha. Informações numéricas, informações textuais, fórmulas, que a gente vai ver, datas, valores lógicos. Ou seja, o Excel, o Calc, qualquer planilha admitem uma enormidade de tipos de informação. Então, por exemplo, se eu clicar nesta célula para selecioná-la, assim como no editor de textos, eu clico numa posição do papel para escrever alguma coisa. Então, a unidade de informação numa planilha é a célula. A unidade de informação no editor é um caractere. Muito bem. Neste sentido, eu escrevo o número 1 e aperto a tecla Enter. Aquela célula armazenou o número 1. Mas a pergunta é, mas se eu quiser ver esse número com 2 casas decimais, se eu quiser colorir esse número, se eu quiser botar uma bordinha roxa em volta da célula, tudo isso a gente coloca no departamento do formato. Então, o que é importante? O importante, eu vou escrever aqui mesmo no canto, tá? Uma célula tem a si associadas essencialmente as seguintes características: o seu conteúdo, a forma como esse conteúdo é exibido. Eu prefiro deixar a palavra formato para englobar a forma e o embonecamento, cores, tamanho de letra, etc., etc. Mas tudo bem, não deixa de ser o formato.
Além disso, você pode ter um comentário. É o que eu quero enfatizar apenas, tá? Tem outras características que são do departamento de formato. Por exemplo, eu posso proteger uma célula para evitar que um camarada, sem querer, digite naquela célula e me mate uma fórmula quilométrica que eu tenha digitado alguma hora. Então, não adianta eu me prender aos detalhes, porque a gente não aprende uma ferramenta em uma hora. Então, eu vou para o essencial, tá ok? Isso é essencial. Separar o que é o conteúdo do que é forma. Se você quer ver esse número com três casas decimais, você vai lá no seu produto ver como é possível colocar três casas decimais, do mesmo jeito que no editor de textos. Você clica na letra N de negrito para ficar negrito. Você clica no fonte para escolher o tamanho do fonte. Se você quer Arial, se você quer Arial Black, qual é o tipo de letra que você quer. Do mesmo jeito, na barra de ferramentas, que são aquelas séries de ícones, você tem as informações necessárias para fazer as coisas mais frequentes. Ok? Só que eu estou querendo chamar a atenção de outra coisa. O Excel, o Calc e similares foram criados com o objetivo de facilitar o meu trabalho em tabulação numérica, essencialmente. Então, qualquer software de planilha, quando você fizer alguma coisa e achar que ele procedeu de uma forma esquisita, pense assim, ele está certo. Ele está fazendo o que 90% das pessoas gostariam que ele fizesse. Pode ser que naquele exato momento você não quisesse que ele fizesse determinada operação. Vou dar um exemplo. Imagina que você pega esse 1 e usa o copiar-colar. Ctrl-C, Ctrl-V. Então, você dá Ctrl-C, jogou para a área de transferência, aí você clica aqui nessa célula e você mantém o mouse clicado e arrasta até a sexta linha, por exemplo. Você selecionou essas células e na área de transferência, está lá no Ctrl-C que você deu, o número 1. Você dá o Enter. O que vocês acham que vai acontecer? Vai aparecer um 1 em todas as células, é evidente. Vai aparecer um 1 em todas as células. Então, agora eu vou colocar, para fazer a ponte com o que eu quero falar, cópia versus arrastamento. O cópia no sentido de Ctrl-C, Ctrl-V numa planilha não é a mesma coisa que arrastamento. Se você aproximar o mouse desta célula da planilha, que a gente chama de alça de arrastamento, é um quadradinho, aí o seu mouse vai se transformar numa letra X, quer dizer, num treco assim, ok? Quando isso acontece, você clica. Aí você arrasta até esta célula. O que vai acontecer? Vai ser um para todo lado? Não vai ser um para todo lado. Porque a planilha parte da seguinte premissa. Pô, o cara colocou um numa célula. Quer arrastar esse troço? Ele não quer repetir esse um besta, entendeu? Em todas as células. Ele provavelmente quer 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ele quer propagar o resultado. E é exatamente isso o que o software de planilha faz. A única situação em que cópia e arrastamento são idênticas é quando você está copiando ou arrastando o conteúdo de uma célula que contém fórmula. Aí cópia e arrastamento é a mesma coisa. Se não for informação de fórmula, não necessariamente o Ctrl-C, Ctrl-V é a mesma coisa que o arrastamento. Por exemplo, vamos imaginar que eu escreva agora 1 sobre 2 e deu Enter. Eu não mencionei isso ainda. A hora é agora. Você está achando que ele vai dividir 1 por 2? Não, ele não vai dividir 1 por 2, porque qualquer planilha, para ela fazer uma conta,
você tem que começar com sinal de igual. Se você começar com sinal de igual e depois digitar 1 sobre 2 e der o Enter, aí ela vai entender que você quer fazer uma conta. No primeiro caso, o que que o software de planilha imagina? Poxa, é tão comum digitar datas em células de planilha, né? Como consequência, esse cara deve estar pensando no dia 1º de fevereiro do ano atual. E é exatamente o que a planilha vai interpretar, que você está entrando com a data deste ano, dia 1º de fevereiro. Vamos a um outro exemplo. Aqui, então, vamos imaginar que ficou 1º de fevereiro. Vou escrever assim, sem muito compromisso. 1 de 2 de 2019. Claro que eu posso decidir se eu quero dia com 2 caracteres, 2 dígitos, mês com 2 dígitos. Isso tudo faz parte de frescuras de formato, ok? Agora vamos fazer a mesma pergunta. Se você pegar a alça de arrastamento e arrastar, você acha que a planilha vai repetir a mesma data nas células subsequentes? O que que vocês acham que vai acontecer? Ele vai propagar as datas subsequentes. Ele vai achar que você quer aqui 2 de fevereiro, 3 de fevereiro, 4 de fevereiro e assim por diante. Mas vamos melhorar essa história do arrastamento. Vamos imaginar que aqui eu escrevi o 1 e o 2. Ok? E eu selecionei as duas células, ok? Aí aparece aqui, quando eu aproximo o mouse, na alça de arrastamento, o xizinho. Aí você vai arrastar. O que que você acha que vai acontecer para as células subsequentes? Ele vai crescendo? 3, 4, 5... Ah, legal! Então, é claro que eu fico curioso em saber, e se aqui fosse 3? Ele ia fazer uma progressão aritmética de razão 2, naturalmente, né? Ele não gosta de progressão geométrica, né? E se eu escrevesse aqui, dia 5 de fevereiro de 2019, e também selecionasse essas duas células, fosse ali aproximar o mouse da alça de arrastamento e arrastasse, ele faria uma PA das datas. Faria uma PA das datas, de 4 em 4 dias e tome bronca, vá em frente, tranquilo? Então, o que eu quero abordar nessa parte inicial são essas questões. E mais dois detalhezinhos, tá? Vamos imaginar uma coluna F. O Branco deu aula de lógica. Aí cabe a seguinte pergunta. Se você digitar na sua planilha a palavra falso, a planilha entende o que é isso? Será que a planilha entende o que é um valor lógico? Ora, imagina que você faça o seguinte. Aqui na célula F1, vamos digitar o número 2, vamos digitar o número 5 na célula F2, tá ok? E só de brincadeira, aqui nesta célula F3, eu vou digitar a seguinte coisa aparentemente esdrúxula. Igual significa que eu vou digitar uma fórmula. Alguma coisa que eu quero que ele faça uma conta, tá ok? A conta que eu quero que ele faça é a seguinte. Célula F1, célula F2, F1 igual a F2. Ah, então a planilha sabe fazer contas lógicas? Sim, porque eu estou perguntando qual é o valor verdade de F1 igual a F2. Igual, calcule. Igual é calcule. Calcule o quê? F1 igual a F2?
O que vocês acham que vai acontecer? Que vai aparecer quando você der Enter? Falso. Porque 2 não é igual a 5. Ok? Isso gera a possibilidade de você, inclusive, criar nas suas tabelinhas no Excel as tabelas verdade para você verificar se proposições são equivalentes. A gente consegue fazer isso no Excel, está certo? Na planilha, no cálculo, seja o que for. Mais um detalhe que eu queria abordar. E a gente encerra essa parte introdutória. GH. Vamos imaginar que eu escreva números quaisquer, que não é importante. E eu quero, nesta coluna, somar os valores que estão nas duas colunas anteriores. Ou seja, aqui eu quero colocar G1 mais H1, G2 mais H2, G3 mais H3 e assim por diante. Então, tá legal. Lá vou eu. G1 mais H1. Dou Enter. Quando eu dou Enter, ele faz a conta. Faz a conta, vai jogar na planilha 2 mais 5, 7. Ok? Muito bem. Então, aqui... vai aparecer o número 7. E aqui está digitado igual G1 mais H1. Agora, vamos perguntar a uma planilha que é um ente inteligente o seguinte. Ô planilha, se eu selecionar essa célula e arrastar, será que você é burra o suficiente de continuar colocando o número 7 nas demais linhas? Ou você vai ser minimamente inteligente para perceber que eu quero continuar somando de uma maneira análoga à que eu fiz na primeira linha? Então, o que que qualquer software de planilha faz? Ah, se você desloca uma fórmula na vertical... o software de planilha olha para o número da linha e diz, opa, ele vai querer incrementar o número dessa linha. Olha o número da outra variável, outra célula. Opa, número 1. Então, se esse cara está arrastando na vertical, ele quer que eu troque o 1 pelo 2, o 2 pelo 3 e assim por diante. Mas cuidado. Não é porque esse 1 está na primeira linha. Não tem nada a ver. Eu podia ter começado a brincadeira mais embaixo. Vou até sugerir isso, para ficar bem claro o que eu estou tentando explicar. Botar qualquer valor aqui, 5, 6, perdão. Só que eu vou fazer uma molecagem. Eu quero deslocar. Eu quero somar e botar o resultado aqui. Somar, botar o resultado aqui. Então, aqui eu vou escrever, vai dar 7, e eu vou escrever o quê? G1, correto? Mais H1. Isso eu escrevi aonde? Aqui. Está certo? Se você selecionar essa célula e arrastar, o que que ele vai fazer? Exatamente o que eu comentei antes. Eu estou na segunda linha, mas não importa, você usou uma célula e está deslocando aquela fórmula verticalmente. Então, todos os números de linhas de células constantes nas fórmulas vão ser incrementados verticalmente. E se eu copiasse ou arrastasse essa fórmula para cá? Hein? Obrigado, hein? Obrigado. O igualzinho aqui, que a gente não pode esquecer. E agora? Essa cor não é muito favorável. Se eu arrastasse essa fórmula para cá, o que é que vocês acham que vai acontecer? O mesmo raciocínio horizontalmente. Ou seja, tem uma fórmula onde aparece G1 e tem a letra G. Aparece o H1
e tem a letra H. Se esse cara quer arrastar essa fórmula para a direita, ele quer que eu acompanhe-o. Ou seja, qual é a fórmula que vai ser escrita aqui? Que fórmula ele vai colocar aqui quando você arrastar isso para a direita? Aqui está G1 mais H1. H1 e 1, exatamente. Ok? E para finalizar os nossos exemplos... Hein? Pois é, boa pergunta. Qual vai ser o resultado? Será? H1, quanto é que vale? H1 vale quanto? 5? Tá. E quanto é que vale I1? Não, I1 não vale 0. Ah, perdão. Obrigado. O que, que vocês acham? A planilha vai ser inteligente o suficiente de entender que a célula vazia, quando eu faço conta, é para imaginar o valor 0 ou ela vai dar erro? O que, que vocês acham que é mais prático para mim, que sou o usuário da planilha? Que ela interprete essa geringonça como zero, né? Senão ela vai me perturbar a vida inteira, né? Claro, então a melhor decisão é aquela mais razoável. Então, quando o valor numérico não existe numa célula, ela é vazia, não tem problema nas suas fórmulas e ele entra como zero, na boa. Obrigado pela dica. Tranquilo? Agora vamos fazer mais um exemplo final. E, aliás, perdão, já usei, e eu pulei o J, né? GH, ah, não, pulei nada, IJ, KL. Aqui, eu vou escrever valores em dólar. Aqui eu vou escrever valores em dólar, por exemplo, 20 dólares... Tá? Peraí que está meio desalinhado esse negócio. Peraí. GHI. Ah, você tem toda a razão. Obrigado. J é essa coluna para não dar confusão. Obrigado. K, L. Obrigadão. Então, linha 1. Linha 2. Linha 3. Eu vou escrever quaisquer números como se fossem números em dólar, ok? 20, 30, 40. E aqui, eu vou escrever a taxa do dólar. Por exemplo, vou chutar 3,5, sei lá quanto é que é, tá? Taxa do dólar. Eu quero aqui colocar os valores em reais. Tudo bem. 20, eu quero multiplicar por 3,5. K1 vezes, que é o sinal de asterisco, M1. Espera aí que eu estou me espremendo aqui sem necessidade. K1 vezes M1. Ok? Vai fazer a conta, 20 vezes 3,5, vai dar 70, tudo bem. Agora eu, bonitão, vou arrastar a fórmula. Dizem que o Excel é esperto, que o Calc é esperto, né? Então eu vou pegar essa fórmula e vou arrastar. Ah, mas o que, que a gente comentou? Que ele faz o que é mais sensato. Ele vai acompanhar você. Mas dessa vez, você não quer que ele acompanhe você exatamente do jeito mais normal. Não é verdade? Por quê? Porque que fórmula você quer que ele jogue aqui? Você quer que ele jogue o K2 vezes quanto? Hein? M1. Ah, mas se você arrastar isso aqui, o que, que a gente comentou que as planilhas fazem? Vai virar M2, vai dar erro, ou vai dar zero, ou vai dar erro o meu cálculo. Ah, mas a gente pode ensinar para a planilha o seguinte, olha, quando eu quiser prender um número de linha,
eu faço a seguinte malandragem. Eu não vou escrever M1. Eu não vou escrever M1. Eu posso escrever uma célula de quatro maneiras diferentes usando o sinal de cifrão. Eu posso escrever M1, cifrão M1, M cifrão 1 e M... M1, cifrão M1, M cifrão 1 e cifrão M, cifrão 1. Qual é o papel do cifrão antes da letra a que se refere a célula, da coluna dela, ou ao número da linha a que se refere aquela célula? O papel do cifrão é travar. Moral da história, para eu arrastar isso e não quebrar a cara, eu vou querer travar quem? Eu vou travar quem? Vou travar esse 1. Correto? Se eu travar esse 1, eu mato a parada. Então, a fórmula deve ser K1 vezes M, o quê? Cifrão 1. Eu avisei para ele, ô bicho, não acompanha não, hein? Não me acompanha nesse 1, não. Trava ele. E se eu fosse arrastar horizontalmente e quisesse travar uma letra, para ele também não sair se deslocando, mesma coisa. Mete o cifrão que você trava o que você deseja. Está claro isso? Com isso, nós temos já... quantos minutos de aula? 15? Começou 11h15, é isso? Não, começou 15 para as 11, é o contrário. 15 para as 11. Tá. Então, nós temos meia hora de aula. Agora, nós vamos sentar aqui, porque, olha só, gente, eu achei fundamental apresentar essas coisas preliminares de uma certa maneira, em respeito a quem não teve oportunidade de aprender coisas básicas da planilha. Então, eu acho que esses conceitos são os super necessários para a pessoa já ter coragem de, pelo menos, começar a brincar, né? Então, eu prefiro penalizar as coisas mais sofisticadas, mas ganhar as pessoas que precisam ter uma iniciação no produto. Por outro lado, eu usei de uma esperteza de 50 anos de sala de aula. Eu coloquei um monte de planilhas cavernosas na pasta, que aqueles camaradas que já são mais espertos vão ficar furiosos porque não vão descobrir o que eu fiz. Como é que esse cara fez isso? Não vai descobrir. Duvido. Sabe por que eu duvido? Porque eu uso planilha antes da planilha ser inventada, quase. Então, olha só, vamos abrir. Nós vamos fazer uma passada rápida por uma coisa super importante que existe nas planilhas. Olha só, eu abri a Plan 00, ok? Plan 00, para quem eventualmente está com um micro disponível. Se estiver com Excel, abre o Plan. Pode até abrir a própria Plan do Calc, mas é melhor abrir o Plan XLS, o Plan 00 XLS. A gente usa funções nas planilhas em profusão. Função para qualquer coisa. Você quer calcular, veja bem, função não no sentido estrito da nossa matemática, né? F de x igual a x2, f de x igual a seno de x. Não. A gente usa o conceito de função numa planilha para fazer praticamente tudo. Por exemplo, eu quero calcular eu tenho uma célula. Aqui, por exemplo, eu tenho o número 102. Eu quero calcular o logaritmo decimal de 102. Caraca, deve ter no software que eu estou usando a maldita função logaritmo, senão eu estou perdido. Então, qualquer coisa que você pense e
milhões que você jamais imaginou estão disponíveis numa planilha. Então, lógico que tem. Você só precisa ver aquele seu particular produto, qual é a manha, qual é a sigla, pode não ser igual a do outro, mas que tem, tem. Ou seja, log de A1. Ok? Quando você der o enter, eu espero que dê 2, alguma coisa, tá certo? Senão, alguma coisa está errada, né? Logaritmo decimal de 102, se não der 2, alguma coisa. Muito bem. Neste contexto, eu quero perder alguns minutos mostrando 4 coisas importantes. Primeiro, como é que o meu software de planilha resolve o problema de eu poder digitar a data de hoje? Ah, ele inventou uma pseudofunção, que não tem nenhum parâmetro. Eu não vou calcular seno de alguém, não. Então, você olha para aqui, data de agora e data de hoje. Olha como é que é o agora. Olha o que, que eu digitei. Eu digitei igual a agora. Se eu digitar igual agora, abre e fecha parênteses, é agora, mês, perdão, dia, mês, ano e segundo. Hora, minuto, segundo, ok? Se eu digitar hoje, é só a data de hoje. Agora, prestem atenção. Eu vou clicar aqui. Olha só. Aqui está... Ah, porque não está com segundo, perdão. Já, é porque eu supus que eu tivesse formatado com hora, minuto e segundo, e os segundos estariam mudando. Isso não aconteceu, tá? Porque eu não formatei da maneira adequada. Mas tudo bem. Está lá, eu formatei sim. A célula é que não cabia na largura para aparecer os segundos. Aí eu larguei. Então, olha só. Se eu clicar em alguma célula, tá? Der algum enter em algum lugar aqui, isso aqui está precisando aumentar, né? Olá lá. Hein? Não, não está formatado. Eu não vou perder tempo com isso agora, porque não é tão relevante, tá? O que, que é importante para mim? É mostrar a vocês que existem 3 funções, 3, que é o agora, o hoje e o número pi, que é tão importante, que ele também foi internalizado na planilha como se fosse uma função sem nada. Pi abre e fecha parênteses. Tem 14 decimais, porque as planilhas hoje admitem ambas, tanto calc como Excel, 15 algarismos significativos. Então, depois da vírgula, 14 algarismos para o pi. Ok? Agora, eu quero chamar a atenção de quê? O que não é normal. Valor absoluto, raiz quadrada, seno, logaritmo. Qualquer um de nós que é professor de matemática vai entender a lógica disso. Agora, tem as coisas do cacete. Por exemplo, você quer... Não, isso aí realmente permitam-me o excesso. Mas você escrever um número em algarismos romanos usando uma planilha, isso é sensacional. Isso dá para você brincar com suas crianças e seus alunos. Fazer uma tabela de números em algarismos romanos. Isso é divertidíssimo, pelo menos. Por exemplo, eu escrevi aqui o número 17 em algarismos romanos, ok? Ou seja, aqui está escrito X, V, I. Ele converte. Árabe, entre parênteses, argumento. Eu quero números arábicos. Na verdade, no Excel é arábico a função. No calc, a função chama-se árabe. Tem outro nome. Tá? Agora, o bacana é o contrário. 3.888. Todo mundo se lembrava como é que escreve em algarismos romanos? Né? O que, é que acontece se eu escrever aqui 7? 7.888. Daí... Ele não segura a peteca até onde você gostaria. Mas você sabe escrever 11.347 em algarismos romanos? Sabe? Vocês sabem escrever? Fica aí o desafio para depois. Bom, outra coisa importante é fatorial e combinação. Ele tem de graça isso. A planilha tem fatorial de alguém. Então, você tem uma célula com o número 10. Você escreve na outra igual, fatorial, abre parênteses, célula B5, ele calcula o fatorial da célula B5. Então, isso é extremamente útil para as aplicações da gente. Então, o que eu selecionei
nesta tela foi apenas algumas funções que não são usuais, a gente... Que não são usuais a gente apresentar, e aquelas óbvias fica por conta da formação matemática de vocês, que vão automaticamente adivinhar que existem outras funções. Aqui, funções estatísticas eu não vou abordar, porque não é necessário para a nossa aula de hoje. Agora, tem uma coisa genial, que é o seguinte, que eu queria lembrar aqueles que são mais curiosos. A planilha funciona com número complexo. Funciona com matrizes, eu posso inverter matrizes, eu posso multiplicar matrizes, eu posso fazer o diabo com uma planilha. É só você ser curioso e correr atrás do prejuízo do que você não sabe, né? Ou seja, eu estou dizendo, trabalha com números complexos, trabalha com matrizes. Todo mundo ouviu a testemunha, né? Então, corram atrás do prejuízo, tá ok? Nessa planilha, vocês têm um exemplo de inversão de matriz, de produto de matriz, etc. Então, esta planilha para mim já basta, não preciso mais dela, ok? Eu agora queria abrir um exercício que é muito importante, porque está um pouco na minha filosofia de trabalhar matemática, né? Você tem que ganhar o aluno, certo? Então, se você não mistura o novo conhecimento com alguma coisa minimamente lúdica ou instigadora, porque criança adora um desafio. Então, se você souber fazer o desafio de uma maneira interessante para você chegar ao seu objetivo, é sensacional. Então, olha só. Um camarada chamado Collatz, nem está escrito, conjectura de Collatz, ele pensou na seguinte situação. Ele escreve um determinado número, uma sequência. Começa por um determinado valor que você escolhe e o próximo valor você vai calcular, depende. Se o número inicial seu é par, você vai dividir por 2 para descobrir o próximo. Ou seja, CN, como é que eu chego no CN mais 1? Ok? Se N é par, eu calculo N sobre 2. Se ele é ímpar, eu faço a seguinte maluquice, eu multiplico por 3 e somo 1. Aí o bacana da história é o seguinte, bom, eu posso começar com qualquer número inteiro positivo, essa é a proposta do problema. Então vamos lá, comecei com 5. Qual é o próximo? Gente, pelo amor de Deus, comecei com 5. 16, o triplo mais 1. E aí acabou, né? Porque aí ficou ridículo. Por que ficou ridículo? Porque a potência de 2, eu vou dividir por 2 a vida inteira, vou morrer no 1, né? Ah, mas vou morrer no 1 como? Olha lá, 16 vira 8, que vira 4, que vira quanto? Depois? E acabou? Não, não acabou. O 1 vira quanto? Vira 4. E o 4? E o 2? Aí fica esse negócio do 1, 2, 4, 1, 2, 4, 1, 2, 4, e fica periódica. Né? A pergunta que o Collatz fez, que até hoje isso é um problema em aberto, é: será que dado qualquer número inteiro, vai aparecer o número 1 alguma hora? Muito bem. Isso é um desafio que a criança se diverte. E você também, instigando. Vem cá, 1024, em quantos passos termina essa brincadeira? 1024 é quanto mesmo, hein? 2 da décima, ótimo. Então, 1024, potência 10. O décimo vai ser potência 1, vai ser 2. Então, em quantos passos chega a primeira vez o número 1? 10 ou 11? 11. E você começa a instigar a criança. E se o número for uma potência de 2 vezes um número primo? Primeiro você vai exaurir os dois, né? Os dois elevado. E aí, por exemplo, 1024 vezes 5 ou 5,
a reta final da sequência de colapso é a mesma. Concorda? Você vai começar extraindo todas as parcelas 2, depois vai chegar no 5, então o 5 e o 1024 vezes 5 dá na mesma. Então você pode começar a propor uma série de pequenos desafios intelectuais a partir daí, né? Esse estudo, embora seja uma coisa ingênua, esse troço aí é uma coisa ingênua, isso daí descamba em que você pode generalizar isso para números complexos, você chega a fractais e isso daí não termina, né? O que eu resolvi fazer nesse exercício? Eu resolvi fazer a brincadeira que todo mundo imagina depois que eu apresentei isso. Criar uma planilha onde você entra com um número e ela informa onde acontece o primeiro 1, em que passo, e qual foi o maior valor atingido pelos termos da sequência. Eu, evidentemente, fiz uma planilha que vai até 5 mil linhas, tá? Só para a gente brincar. E eu sugiro aqui, ó, vou botar o 11. O 11 não tem muita graça, né? Porque 11 vai para quando? 34, 17, 52, 26. Adivinha qual é a fórmula que está escondida aqui? Hein? Não ouvi? Não está. Você pegou lá do... Hein? Não está mudando? Você abriu... Por favor, você abriu pelo Excel ou abriu pelo Calc? Abriu e está mudando. Alguém abriu no Calc e está mudando? Você? Tá. Não, só para ter certeza, tá? Muito bem. Tudo bem, não tem problema. Agora, olha só, gente, vou colocar aqui o número 63.728.127, ok? É que o valor inicial tem que alargar um pouquinho aqui para caber. E o valor final nem se fala, né? 170 milhões, tá? O bacana é você imaginar como que esse troço cicla. Vamos imaginar horizontalmente, número 1, número 2, número 3. Então, por exemplo, o primeiro número é 1 milhão, está lá na frente, 1 milhão e 600. Aí vamos imaginar que você faça uma seta para 818 mil. Depois você vai para o 400. Depois você volta para o 200. Depois você vai lá para o 600. Depois você volta para o 300. Depois você se manda para o 900. Ou seja, é muito interessante você analisar como fica esse comportamento de ping-pong, tá certo? Ocorrido na sucessão. Muito bem. Aqui a gente usa, como vocês viram, uma definição que implica numa situação condicional, tá ok? Então, se você tem um determinado valor nesta célula, o que que eu devo... Vamos imaginar que essa célula seja, como é a verdade aqui, né? L5L6. L5 é onde eu digito o cara inicial, tá ok? L meia dúzia, eu quero escrever uma fórmula. O Excel, o Calc, toda a planilha, tem uma função que se chama C, que funciona assim, igual C. Você vai escrever aqui a sua condição e vai escrever dois possíveis resultados. Adivinha por que dois possíveis resultados? Porque se a condição for verdadeira, ele joga o primeiro resultado, e se for falso, ele joga o segundo resultado. Muito razoável, né? Então, se esse cara é par, eu vou escrever provisoriamente o seguinte: L5 é par. Ok? Depois eu vou ver como é que eu, numa planilha, consigo verificar se um cara é par. Tá ok? Perdão. Errei a mira aqui.
L5 é par. Se for par, aqui é L5. O que é que eu tenho que jogar na célula L6? Hein? Não é a metade? Então é L5 sobre 2. E se for, não for par? É para jogar 3 vezes L5 mais 1. Detalhe, quando você usa uma função condicional, embora você esteja usando uma fórmula aqui, você não precisa botar o igual. Ele bota igual, tá certo? Tá claro isso? Muito bem. Agora, como é que eu descubro que um cara é par? Na planilha você tem pelo menos 3 maneiras de descobrir isso. Uma, porque tem a função par. Par de um número. Ridículo ter isso, mas tem. Tem o resto da divisão. Né? Tem a função mod. Mod AB. O que significa mod AB? É o resto da divisão de A por B. Ah, então eu posso gerar esse L5 é par da seguinte maneira. Uma das maneiras, mod de L5, 2, igual a 0. Tá ok? Tranquilo? E aí você arrasta essa fórmula, como eu arrastei, quer dizer, claro que eu fiz um outro truque, até a linha 5.000 e cacetada, tá ok? Então, eis um exemplo que está dentro de uma linha que eu acho que encanta o aluno. E você está falando em temáticas de recursão, de sequências, de comportamentos, de grafos, que você pode tentar imaginar como é que você tentaria criar um grafo nessa história, né? Louco, completamente louco, porque isso pipoca. Tanto é que isso vai virar um fractal quando você expande esse conceito de par e de ímpar para números complexos. Muito bem. Então, esse exemplo, estamos terminados. Eu queria mostrar agora um conceito que eu acho muito importante, que está escrito lá. Atingir metas. Certo? Atingir metas. Esse atingir metas é a planilha Plan 07. Eu fiz uma brincadeira com o Ledo, porque em 2013 ele apresentou uma aula sobre como resolver problemas de primeiro grau raciocinando de trás para frente. Então tem vários problemas engraçados que ele apresentou na aula dele. Um é: 3 santos sucessivamente dobravam o dinheiro que Malazartes tinha e ele dava 20 pratas para os pobres. Ao final do processo, ele descobriu que ficou sem dinheiro. Então, quanto ele tinha no começo? Ou seja, ele chegou numa igreja, falou para o padre, né? Padre, olha só, se aquele santo dobrar o dinheiro que eu tenho, eu dou 20 pratas para os pobres. Legal. Fez isso 3 vezes, ficou duro. Quanto que ele tinha no começo? Outro problema que o Ledo resolveu, muito divertido, é o Malaquias e o meio ovo, tá? O cara só vende o seguinte: metade da quantidade de ovos que ele tem, mais meio ovo. Evidente, ele não vai serrar o ovo ao meio. Certamente, ele tem número par e depois, né, tem número ímpar, fica meio ovo com meio, dá o ovo inteiro. Moral da história, fazendo isso 3 vezes, ele fica com 12 ovos. Quantos ovos ele tinha antes da primeira venda? Muito bem. E aqui um outro desafio do Malbatan, que eu vou deixar vocês lerem, está aqui explicadinho, tá certo? Esse exercício você não vai conseguir resolver com o atingir metas, você vai ter que fazer um upgrade no seu neurônio, você tem que ir para o solver, tá certo? Mas vamos olhar aqui um atingir metas mais interessante, simples. Vocês acabaram de ver com o professor Marcos a equação do segundo grau, né? Como é que eu resolvo a equação do segundo grau? Aliás, como é que eu resolvo qualquer equação com atingir metas? Atingir metas é um recurso banal. Vamos lá. Nunca sei se é em dados ou ferramenta, porque eu uso um bando de software. Sumiu. Está aqui, não. Onde é que está atingir metas?
ferramentas. Está aqui. Atingir metas. Atingir metas é basicamente o seguinte. Você tem uma fórmula numa célula. E essa célula usa uma outra para fazer lá as suas contas. Então você faz a seguinte pergunta. Eu gostaria que esta célula que tem uma fórmula desse como resultado das suas contas 58. Quanto tem que valer aquela célula que faz parte da fórmula para valer 58 a minha célula com fórmula? Simples assim. Então lá vou eu. Qual é a célula que tem fórmula? É essa, 27. Você quer que ela valha quanto? Ah, eu quero que ela valha zero. E quem é que você vai variar para tentar fazer isso acontecer? Bom, vou variar a célula I1. Está certo? Ok. Meta atingida. Deu 1. Menos 1. Claro que alguém vai fazer uma pergunta. Peraí, né, Rabi? Essa parábola corta o eixo horizontal em dois lugares. Como é que tu vai descobrir a outra raiz? Aí você tem que ser esperto. Aí você tem que ser esperto. Você tem que dizer o seguinte, como é que esse safado faz esse negócio? Né? Se eu dou um número, ele vai crescendo para descobrir, à medida que o número cresce, qual vai ser a primeira raiz, ele decresce, ele faz zigue-zague, que diabo ele faz? Ele ou cresce ou decresce. Então, eu quando entrei, eu vou fazer uma brincadeira aqui, eu vou botar o número 5. Não, 5 é sacanagem. 10. 5 é a raiz. 10. Então, vou clicar aqui. Lá vou eu. Ferramentas, atingir meta. Eu quero que esse cara valha quanto? 0. Eu também poderia procurar os pontos de ordenada igual a 10, para saber quanto é que vale a abscissa. Né? Qual a célula variável? Essa. Dou ok. Opa, 5. Ou seja, se você for esperto, você descobre todas as raízes. O próximo exemplo é mais bonitinho, porque ele é o 2 elevado a x e o x ao quadrado, que é uma exponencial e uma parábola. Né? Só que eu trabalhei com a função diferença. Uma exponencial e uma parábola se cruzam em três lugares. Então, para atingir metas usando esse tipo de situação. Então, esta ferramenta é extremamente poderosa. Eu vou dar um exemplo banal, local, porque nós não vamos perder muito tempo trabalhando com muitas outras planilhas. Vamos imaginar o seguinte, você tem 1,01% é a taxa de juros que te remuneram. Perdão. É. Vou botar só 1% para não enrolar. 1%. Te remuneram com a taxa de 1%. Aí eu te faço a seguinte pergunta. Em quantos anos você dobra o seu capital? Está difícil aqui, hein? Em quantos anos eu dobro o meu capital? Se você me remunera com 1%, no final do primeiro mês, eu vou ter o que eu tinha mais 1%. Ou seja, eu vou multiplicar por 1,1 que eu tinha. Multiplicar por 1 mais taxa. Legal. Então, se o número de meses, por exemplo, for... Eu vou chutar aqui o número de meses, 80. Aí eu escrevo aqui uma formulinha óbvia. Igual 1 mais 1%, esse cara, elevado, que é o circunflexo, a esse cara. Ok? Deu 2,21. Então, em menos de 80 períodos, eu dobro o meu capital. Mas eu quero saber quando que esse 2,21, na verdade, é igual a 2. Então, legal. É uma fórmula? É. Vamos ao atingir metas. Ferramentas, atingir meta. Eu quero que esse troço seja 2. E eu vou variar aqui célula. O número de períodos. Ok? Ok. Não botei fórmula aqui, não. Cliquei na fórmula errada? Não, está certo. Ferramentas, atingir meta, estou na célula N6, está certo. Valor desejado, 2.
Qual é a célula variável? É essa. Ok? M5, está certo. Ok. 70 anos. Quer dizer, 70 períodos, né? Pode ser meses, pode ser o que for. Ok? Então, a sua criatividade, com o conhecimento de pequenos recursos, é que vão fazer você poder desenvolver um trabalho com seus alunos junto com a planilha. Certo? Eu ainda tenho 4 minutos. Vou fazer operações múltiplas, que é delicioso para as escolas, para as crianças menores. Tá ok? Então, vamos concluir com isso. Com operações múltiplas, é a Plan 05. Plano 05. A procura vertical, vocês vão estudar sozinhos. Chama-se PROC V, uma função fundamental que foi usada na sequência de Collatz. Okay? Olha o que, que é múltiplas operações. Vamos imaginar o seguinte, eu peguei a segunda aba. Tá? Eu quero calcular A elevado a B, com A variando de 1 a 9 e B variando de 1 a 9. Eu quero calcular A vezes B, quero fazer uma tabuada, ok? Então, eu vou apagar esse troço que está aqui, tá? E vou fazer o seguinte, eu vou escrever uma fórmula numa célula qualquer que calcule o produto de dois números. Por exemplo, se eu tenho aqui o número 10, se eu tenho aqui o número 20, e eu estou querendo brincar de calcular o produto deles, eu vou escrever igual este cara vezes este cara. Tudo bem, vai dar 200. Ah, mas eu gostaria de fazer essa conta com o primeiro cara. O primeiro cara é a célula K15, tá certo? Essa célula aqui, K15. Eu queria que o K percorresse os valores 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Queria que essa outra célula que contém, né, uma parte aqui dessa fórmula, percorresse esses outros valores. Para esse tipo de situação, você tem o que o Calc chama de operações múltiplas. Então, claro que eu não vou fazer as contas aqui, mas eu estou querendo mostrar como você pode meter a fórmula em qualquer lugar. Então, o primeiro exemplo vai ser assim. Eu vou selecionar esta região. Você é obrigado a selecionar a linha que contém os dados que você quer percorrer e a coluna que contém os dados que você quer percorrer. Você tem que selecionar este retângulo. Aí você vai entrar em, nunca sei se é ferramentas ou dados, né? Obviamente é dados, operações múltiplas. Ele diz o seguinte, oh, cara, qual é a fórmula que você quer usar? Ah, eu quero usar essa fórmula aqui. Mas essa fórmula multiplica K15 vezes K16. É, qual é a célula que você quer que eu percorra os números que estão na linha do retângulo? É a K15? Ah, se é a K15, então você diz que esta figurinha, o K15, eu quero que percorra aqui. Então eu digo qual é a célula... Perdão, cadê o K15? Perdão, K15. É, agora deu um curto-circuito cerebral, isso faz parte, né? Então, eu selecionei a célula que vai percorrer a primeira linha. É porque eu estou pensando no que eu vou falar em 10 segundos. E agora, a outra. Quando eu der o ok, eu gerei uma tabuada. Isso você pode usar... Tabuada de somar, tabuada de multiplicar. Pode usar aritmética modular. Fazer uma aritmética modular módulo 7. Faz lá a coluninha de 1 a 7, linha de 1 a 7. Bota lá a função resto da divisão, né, do produto por 7. Então, você faz uma tabela de multiplicar módulo 7. Ou seja, minha estratégia hoje foi exatamente procurar dar poucas ferramentas, propiciar quem nunca viu isso, o comecinho. Acabei me estendendo, não me arrependo por isso, mas vocês têm uma série de recursos para se deliciar e eu agradeço muito a presença de vocês.